Olá, estou aqui a mostrar os últimos vestidos que fiz das minhas bonecas. A partir de agora, desculpem, mas não vou ensinar passo a passo, só vou mostrar o que vou fazendo, porque também não tem graça estar a fazer uma coisa bonita e que ninguém veja e que ninguém tira ideias. Eu sou assim, eu gosto muito de ensinar. Mas sinceramente os meus vídeos não estão a agradar, porque ninguém assiste. Se ninguém assiste, não vale a pena. Eu estou em 2.000 horas, nunca saí das 2000 horas, porque conta um ano, nunca mais cheguei às. Nunca mais cheguei às 3000, houve uma altura que cheguei, por isso, enquanto não começar a ganhar os trocos do trabalho que faço, não torno a passo a passo. Vou ensinar alguns pontos ainda passo a passo do que faço, os pontos que eu utilizo no meu, nos meus vestidos, mas não vou ensinar passo a passo como se faz, porque eu, eu também não faço passo a passo. Uh, quando faço um vestido eu, eu só tirei a ideia de uma fotografia, depois faço e desmancho até fazer. Se eu chegar... Às quatro mil horas, e eu me puder inscrever no YouTube para começar a ganhar algum dinheiro, aí sim, porque pelo menos que me dê para pagar as linhas, uh, porque senão não faço. Vou fazendo, porque é o meu sonho: vou fazendo para a minha coleção, vou vendendo alguns que vou começar a vender quando tiver uma quantidade grande, e estou a passar o meu tempo a fazer o que eu mais gosto. Pronto, espero que gostem, tirem ideias, podem tirar ideias, só agradeça quando tirem a ideia, logo pessoas que têm canais, digam-me de onde se inspirarem, é uma maneira de nós ganharmos, porque eu também quando tiro a ideia de algum canal, e eu sei de onde é, porque há muitos canais que a gente não sabe, porque eu tirei alguns do Pinterest, logo este que está aqui a rodar, eu tirei -o do Pinterest. Eu não sei de quem foi que inventou este vestido. Uh, este eu não o posso fazer. Mas logo os que estão atrás, eu sei, logo este aqui ao lado, eu sei. Por isso, conforme vou fazendo os shorts, eu ponho por baixo de onde tirei a ideia e me inspirei. Espero que gostem. Podem fazer à vontade. Digam-me. Digam sempre de onde tiraram a ideia. É só isso. Não é porque eu quero receber os louros. É só porque é uma maneira do canal subir mais um bocadinho. Tenho muitos inscritos. Nunca pensei ter tantos. Mas ninguém assiste. Por isso, se ninguém assiste, eu não posso estar a perder tanto tempo. Porque eu, para fazer um passo a passo, eu tenho que fazer no mínimo dois vestidos. O primeiro para apontar num papel, como fiz, e depois o segundo ensinar o passo a passo. E, é, e gasto muitas linhas. Se eu vendesse os vestidos, ainda compensava, mas como não vendo, uh, não me compensa estar a fazer dois vestidos sem ganhar nada. Por isso eu vou mostrando e vocês vão fazendo. Alguma dúvida que tiverem, pode ser que eu consiga fazer um short. Eu vou ensinar os pontos. Só isso. O vestido em si, não. Vou dando umas dicas. Espero que gostem. E muito obrigada aos que assistem os meus vídeos. Não são muitos, mas assistem. E espero que continuem a assistir. Mas eu vou só fazer pequenos vídeos a mostrar o que faço. Muito obrigada. E, e até qualquer dia.